Nós vamos conversar com o pesquisador, o José Ronaldo Macedo, que está em Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, e vai explicar para a gente o que é esse Fertimóvel. Eu adianto que é uma espécie de furgão que percorre fazendo trabalhos de pesquisa e prestação de serviços pela Embrapa. Ô José Ronaldo, muito bom dia, obrigado por atender o nosso convite aqui do Bom Dia, tá? É sempre um prazer, Jorge. Ô Zé Ronaldo, como é que funciona esse Fertimóvel? Bem, o Fertimóvel, ele vem de uma ideia de que a Embrapa Solos precisava ter uma extensão do seu laboratório, né? E nós pensamos e vimos a viabilidade de colocar um laboratório que tivesse mobilidade dentro do estado do Rio de Janeiro para atender os produtores. Então, nós montamos um laboratório dentro de um furgão com todos os equipamentos básicos para fazer as análises de fertilidade do solo. E ele vai à fazenda? O vai ao campo é uma força de expressão. Na verdade, a proposta é que os municípios, através de suas prefeituras, ou a própria Emater, façam agendamentos e coletem as amostras. Com as amostras já coletadas, o Fertimóvel vai nos municípios e realiza as análises. Não há viabilidade técnica de ir em cada fazenda, né? Mas a chegada do Fertimóvel junto à prefeitura já facilita que o produtor não tenha que se deslocar muito para levar as amostras. Quer dizer, o furgão fica lá na praça onde está a prefeitura, coletando essas amostras das fazendas, e ali vocês fazem os resultados, né? A análise de solo. Em quanto tempo a análise fica concluída? Jorge, as análises ficam concluídas em 15 dias, a partir do momento em que elas são preparadas, né? Ou seja, esse preparo significa passar pelo peneiramento, secagem, peneiramento, e elas ficam armazenadas. O furgão, ele vai à prefeitura. Hoje está em Nova Friburgo, né, lotado lá, nós temos um ponto de apoio fixo, e ao chegar, em 15 dias, as amostras são realizadas e o resultado é disponibilizado. Ô, Zé Arnaldo, até tem... Que... Pois não. Existe custo para o pecuarista, o produtor, para fazer essa análise? Existe o básico da análise, né? A gente cobra... Hoje, o preço que está sendo cobrado é de R$ 50,00 mais R$ 1,10 por boleto, que é feito via pagamento bancário. Esse é o custo de uma análise normal, né? Não existe o custo de locomoção, de manutenção. Todos os custos que envolvem a viabilidade econômica do Fertimóvel, ele é pago pelas análises. Então, eu preciso fazer um certo número de análises para viabilizar o laboratório. Análises realizadas. Sim, a proposta da Embrapa é que o laboratório se pague, né? Não é uma prestação de serviço gratuito, é uma prestação de serviço paga, onde existe um custo. Nós temos hoje duas técnicas trabalhando dentro do Fertimóvel. Existe toda a questão de manutenção dos equipamentos, compra de reagentes, e isso é computado e dividido pelo número provável de amostras que serão feitas. Nós precisamos, hoje, o Fertimóvel tem capacidade mínima para fazer 200 amostras por mês, até 400 amostras. Então, a medida, e dependendo da demanda, a nossa avaliação é essa. A gente agenda com os produtores, chegarem 60 amostras numa semana. Então, nós vamos fazer essas 60 amostras naquela semana. Até 200 amostras, 250, é bem tranquilo fazer isso por mês. Muitos agricultores familiares deixam de fazer a análise do solo da propriedade. Talvez não acreditem que seja importante. O senhor acredita que com essa facilidade do furgão, o agricultor familiar vai ter mais acesso a esse tipo de trabalho? Jorge, eu acho que todos os produtores, né? Principalmente os familiares. Aqui na região serrana, onde nós estamos atuando com mais força, as propriedades são propriedades pequenas, 5, 10 hectares no máximo. Então, é um universo muito grande
de produtores que poderão ser assistidos. E essa é a proposta, né? A gente estar junto com eles, mais próximo deles no campo. Muito bem. Eu gostaria de agradecer a sua participação, Dr. José Ronaldo Macedo, que é pesquisador da Embrapa Solos, falando sobre um serviço móvel, um furgão, que está junto com as prefeituras, recebendo análises dos produtores para fazer a análise de solo da propriedade.